aqui, galera. Tá morto também? Mal, desculpa aí, eu não vi o pau, meu irmão. Foi mal, eu não vi. Aqui atrás tá coberto? Azul. Ah não, ali é amarelo, todo mundo tá morto já. Não, é amarelo. Amarelo. É. Isso aqui é azul, velho? Caralho, velho. Caralho, galera, foi mal. É, era azul, velho. Vambora daqui. Ai, que burro, dá zero pra ele. Pô, só mexe aí do curar, velho. Eu achei que também. Eu falei, caralho, os caras chegou aqui, mano. Os amarelos. Se eu soubesse aí do curar, irmão. Valeu, foi mal, velho. Não, eu filmei, vou fingir que era amarelo, velho. No vídeo eu vou fingir que é amarelo, não vou falar que era azul, não. Dá pra passar? Dá de passar? Granada aí, pega o cara? Tem uma parede aqui? Beleza, não tô vendo. Ah, tem um cara lá, ó. Tô marcando a porta. Peguei também. Straight ahead, no man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I'll rise again. I'm laying down the law and you've been served. For I won't fear you, my fear. Aonde? Ah, tá. Beleza. Peguei o Nilo. Peguei. Prepara aí fora. Aonde você falou que tem contato aqui, velho? Tem um ali, ó. Mas correu pra cá. Ah, tá. Ele deve se encontrar com ele. Ele não tá aqui? Ah, tem. Lá tem, ó. Tem em cima. É melhor dar a volta. Ó, tá pegando, eu tô achando, hein? Se não pegou, passou pertinho.
morreu. Eu vi tá nele também. Eu vi. É. Ó, tem um aparecendo bem ali lá no murinho, tá? Galera, eles vão aparecer aqui, parece, viu? Pode, da grade pode. Puxou, tá vindo 4 de cá, ó. 4 aqui. Vou recuar. Eles puxaram pra lá, vai aparecer aqui. Vai aparecer bem ali. Vou tentar recuar pra curar o pessoal aqui atrás. Ai, munição. Caiu aqui, caiu. Tem ângulo aqui? Isso tem ângulo? Peguei um. É o cara da árvore que tá tirando aqui, velho.